E aí galera, aqui é o Manny, e antes de começar o vídeo, quero pedir pra você se inscrever aqui no canal, pra você receber os novos vídeos, e também pra você ativar o sininho, pra você ser notificado dos novos vídeos, ok? Era isso então, valeu e bora pro vídeo. E aí galera, tudo certo? O Manicraft aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo, e neste eu estarei fazendo um tutorial desta casa super moderna aqui, velho. Se liga, ficou muito da hora. Então, antes da gente iniciar o tutorial, quero pedir pra você deixar seu joinha aqui no vídeo, se inscrever no canal, se ainda não for inscrito, né? Depois que se inscrever, ative a notificação ali, ative o sininho pra você ser notificado dos novos vídeos do canal. Compartilhe com todos os seus amigos também, tenho certeza que eles curtiram demais o tutorial dessa casa, bem como todos os vídeos do canal e as séries, ok? Então, sem mais demoras, galera, partiu pro tutorial dessa casa super moderna aqui. Bora lá. Bora lá então, galera, para estar construindo essa casa. A gente vai começar aqui os seguintes blocos: a argila endurecida branca. Opa, não é... Ué, argila não. O bloco de quartzo. O bloco de quartzo, a escada de quartzo, a laje de quartzo, o gelo, a lã preta, o balde d'água e a porta de ferro. Lembrando que eu estou na versão 1.11.2 do Minecraft PC, com a textura Flows HD e os shaders mod Rudoplays. Tá, beleza? Muito simples, né? Bora começar a construir então. Vamos nessa. Olha só, o que a gente vai começar fazendo aqui, galera. Deixa eu equipar mais um item. Bom, esse item equipa depois. Bom, vou pegar a escada e vou fazer o seguinte, ó. Um, dois, três. Uma vez. Duas vezes. Três vezes. Quatro vezes. Totalizando uma altura de quatro blocos. Um, dois, três, quatro. Aqui, ó. Tá? Vou colocar assim. Beleza? Agora aqui, ó. Vou contar. Um, dois... Opa, nós já tínhamos um, né? Então, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 10 blocos. Vou colocar mais um aqui, 11. Certo? Temos aí, então, caminho de 11 blocos. Agora aqui eu vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 blocos. Vou contar mais outro. 9. Por que não mais um? 10. No décimo, vou contar pra cá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9. 9 blocos. Beleza? Agora, já temos um, vamos contar mais 15. 2, 3, quer dizer, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 blocos. Tá bom assim, não precisa fazer maior. Ok. Bem aqui agora, vou fazer o seguinte, ó. 4, 1, 2, 3, 4 de altura também. Vou contar pra cá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 blocos. Tá? Agora vou vir aqui, ó. Bem neste aqui, vou descer assim. Vou levantar 1, 2, 3, 4 aqui, logicamente. Tá? Aqui nós temos 3, vou aumentar mais 3. 1, 2, não, 3. 3 não, só mais 2. Desse jeito, vou trazer isso daqui pra cá. Afinal, nós teremos que fazer um caminho por aqui, ó, de 4 blocos, então temos mais um, se você acrescentar mais 4. Agora aqui, ó. 1, 2, 3, coloquei lá, ficaram 4. Deste jeito. Olha aí. E pra cá, apenas mais um. Deste jeito aqui. Beleza? Muito simples, galera. Agora, vou trazer isso daqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Trago pra cá. Até a último bloco aqui, ó. Tá alinhado ali embaixo. E junto com este aqui, ó. Opa, opa. Pera aí. Voltando. Tira. E puxa esse daqui pra cá, ó. Tá? Mas eu acho que... Pera aí. Vou aumentar mais um. É, deixa o jeito que tava antes, aumenta mais dois. Desse jeito, tá? Agora aqui embaixo eu vou fazer a mesma coisa de remover a chuva. Ó, aumento dois pra cá. Na verdade vai ter que fechar tudo porque, né, a divisão dos andares. Mas mesmo assim, eu vou fazer mais outro aqui. E mais outro aqui por fora. Por dentro, quer dizer. Por cima. E também por baixo. Por aqui agora. Aqui não precisa, por enquanto. Tá, beleza?
Bom, desse jeito. Agora aqui eu vou descer um, dois, esses três aqui. Desse jeito. Vou contar um, dois, três, quatro, cinco. Aqui. Aqui vai fazer assim. Esse último a gente tira e deixa assim, ó. Tá ok. Agora esse bloco de dentro aqui, ó. Tipo, tem um. Nesse segundo aqui eu vou quebrar. Vou colocar quartzo aqui. Tá? Desse jeito. Vou colocar quartzo onde mais. Bom, por enquanto tá bom assim. Vou pegar a lã preta. Vou vir aqui, ó. Ataque muito importante, ó. O que a gente vai fazer? Aqui, ó. A gente vai fechar tudo, ó. Essa parte alta. Desse jeito. Beleza? Bem simples, né, galera? Simples demais. Show de bola. Bom, feito isso, o que a gente vai estar fazendo agora? Olha só. Vou vir pra cá, ó. Bem aqui em cima. Vou puxar pra cá. Vou puxar este outro aqui. Irei juntar com este outro aqui. Desse jeito. Venho aqui agora. Vou fazer a mesma coisa. Aqui. É assim. Por enquanto vamos deixar assim. Nesse último aqui, podemos fechar toda essa parte aqui, ó. Tá? Então eu vou preencher toda essa parte aqui de cima. Rapidão, você faz a mesma coisa aí e já volto pra continuar. Beleza, galera, terminei. Agora o que a gente vai fazer, ó. Seguinte. Primeiro, vamos vir aqui, ó. Puxar mais um pra cá. Desse jeito. E mais outro. Tá ok? Dois assim. Agora, vamos vir aqui, ó. Aqui eu vou contar. É, um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro, cinco, cinco, seis, sete. E... mais um aqui, 8. Tá? Vou puxar pra cá agora, mais ou menos até, deixa eu ver, um pouquinho mais. Olha só, até aqui, galera. Não, menos um. Tá? Sobraram aqui, 1, 2, 3, 4, 5. Sobraram 5 blocos. Então você já tem aí mais ou menos a distância. Tá certo? Agora vou preencher tudo aqui em cima também com quartzo. Certo, terminei. Olha aí. Caraca, show de bola, hein? Muito massa. Vou pegar agora a lã preta. Vou vir aqui, ó. Um, dois, três, quatro no quinto. Vou colocar a lã preta. Vou colocar duas portas pro lado de fora. Porta de ferro, tá? Lã preta. Gelo. Um, dois de gelo. Três de gelo. Lã preta. Um, dois, três, quatro, cinco. 5 de gelo, lã preta novamente. Olha aí. Desse jeito. 1, 2, 3, 4. No quinto aqui, lã preta. E 1, 2, 3. Coloca mais um de quartzo aqui. E o quarto de lã preta também. Seguinte, 5, 1, 2, 3, 4, não, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 1, 2, tá? Desse jeito, agora basta preencher. E aqui, ok, beleza, o segundo andar tá pronto. Agora aqui. Lã preta, 1, 2, 3, 4. Lã preta, 1, 2, 3. É, 1, 2, 3, 4. E aqui, opa, menos 1. A gente vai colocar porta. Duas portas de ferro também. Desse jeito. Depois a gente coloca o botão ali para abrir. Vou colocar agora já. Muito simples. Botão ali aqui. Abre as portas. Agora aqui também. Vou colocar assim. Maravilha. Show de bola. Bom, vamos subir agora aqui. É seguinte. Vou fechar essa primeira parte aqui, ó. Opa. Deixa assim, que é melhor.
Lã preta aqui na diagonal pro lado de dentro. Lã preta pro diagonal lá de dentro, tá? Assim. Agora, 1, 2, 3, 4, 5. Lã preta. Ops. Aqui a gente vai fazer duplo de lã preta. Depois, 1, 2, 3, 4, 5 novamente. E novamente mais 5. 1, 2, 3, 4, 5 e lã preta. Tá? Perfeito! Assim tem que ser. Basicamente, a gente faz a mesma coisa pro outro lado. Só que antes, a gente vem aqui 1, 2. Lã preta, 1, 2. Lã preta. E agora, repete. Agora do outro lado. Opa. Bom, vou preencher tudo aqui rapidão e já volto. Faça a mesma coisa aí. Ok, terminei. Ficou assim. Certo. Primeira parte aqui. Está aparecendo já. Bom, agora vou vir aqui, ó. Quebrar isso daqui. Quantas vezes? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 vezes. Preencho aqui com quartzo. Desse jeito. Tá? Pra cá. 3 assim. Mais outro. Agora duplo pra cá. Quantos? 1, 2, 3, 4, 5. Beleza. Agora. Vou fazer duplo, triplo. Tá, peraí, deixa eu pegar a grama. Deixa aqui e coloque mais aqui, ó, na diagonal. Ó. 1, 2, 3. Tá. Ou melhor, peraí. Tire isso daqui. Deixa eu ver uma coisa. Muito importante. Aqui, ó. Coloque quartzo. E aqui você pode tirar isso aqui e colocar quartzo também. Ó, é o que eu tô fazendo. Quartzo aqui na borda. Opa. Até aqui. Olha aí, perfeito. E aqui também. Aqui, ó. 3, 4, 5 blocos. A gente vai trazer até aqui, ó. Tá certo? Bom, agora a gente pode remover tudo isso daqui. Toda essa grama aqui. Tá certo, galera? Pode remover toda ela até aqui, ó. O limite, calma lá. Tá? Até aqui, ó. E até aqui. Tá? Desse jeito. E até aqui. Quartzo, mesmo jeito que eu. Agora pode remover toda essa grama pra lá também. Beleza, feito isso, aqui, ó. Um caminho tem que ficar somente nos dois blocos da porta. Então aqui a gente vai tirar. E aqui a gente vai tirar. Vai ficar assim. Porém, esse daqui a gente vai ter que deixar assim também. É bom, esse daqui a gente vai modificar depois. Então relaxa. Pode deixar assim. Pode pegar também a grama alta já, ó. Não vou perder muito tempo. Pode colocar a grama alta aqui. Fazendo uma folhagem show de bola. Olha só que legal que ficou. Folhagem aqui do lado. Beleza, agora o que, que a gente vai fazer? Pera aí, deixa eu ver uma coisa. Tá, deixa assim, ó. Reto. Tá, porém, pera aí. Coloque outra aqui. Deixa eu ver. É assim, galera, tá? Tipo, como se fosse uma bordinha ali. Bom, agora. Aqui. Pode passar quartzo também. Beleza. Deixa eu preencher aqui rapidão. Aí. E agora a gente vai tirar um bloco de profundidade aqui. Desse jeito que eu tô fazendo. Só que a gente não vai tirar um só. Vou tirar dois. Pode ser um ou dois. Fica a seu critério, tá? Eu tô com muito afim de tirar dois blocos aqui em tutorial. Eu quase nunca faço isso. Eu sempre deixo pra tirar um só. Aí eu peço pra vocês tirarem aí, né? Porém, eu vou... Tá, eu vou tirar um só aqui. Vocês tirem dois aí, tá? Você pode estar usando
Pera aí, eu vou usar o bloco de esmeralda, porque vai ficar mais da hora. Mas vocês podem usar o bloco que vocês quiserem aqui para o fundo, tá? Eu vou dar esmeralda porque eu quero mesmo. Beleza? Vou preencher tudo aqui. E quando terminar, eu volto, tá? Rapidão. Vocês preenchem com o bloco que vocês quiserem. Beleza, depois disso, muito simples, pega o balde d'água e enche de água em tudo aqui. Olha aí. Muito simples, tá certo? Olha isso, cara. Ficou muito legal. Muito legal mesmo. Bom, e agora o que eu vou fazer, ó? Vou vir aqui, vou puxar quartzo pra cá. Quartzo pra cá. Vou pegar novamente o bloco de grama. E sim, vou preencher aqui, ó. Vou tirar essa parte da piscina. Aqui. Vou fazer assim. Agora aqui eu vou contar mais 1, 2, 3. Vou deixar esses três blocos ali de grama. Então vou colocar 1, 2, 3 aqui. Vai ser o caminho lá pro... pra outra parte da casa. Ou seja, juntando aqui, ó. É. Tá. Aqui três blocos. Esses três aqui, rapidão. Ok. Terminei, ficou assim. Tá. Muito legal. A gente pode pegar aqui, ó, essas duas flores aqui. E a gente coloca aqui, ó. Ou se você preferir não colocar nenhuma. É, cada um tem seu gosto. Eu, no caso, eu acho que essa flor silvestre azul é desnecessária. Tipo, eu acho que ela vai... ela acaba deixando meio feio. Então eu coloco só a samambaia pequena. Ou, melhor, eu acho melhor não colocar nenhuma, cara. Porque tipo, com o cheiro vai acabar ficando meio estranho, então eu não coloco nenhuma. Por enquanto, né? Por enquanto. Beleza, feito isso, vamos subir aqui, ó. Vamos puxar mais um de quartzo pra cá. Olha aí, vai dar uma melhorada lá em cima na aparência. Muito melhor. Certo, agora vamos vir aqui, ó. Vamos contar. Pera aí, antes da gente contar qualquer coisa, vamos preencher o segundo andar aqui com quartzo. Tá? Preencha tudo rapidão, vou fazer aqui a mesma coisa e já volto. Certo, galera? Muito simples agora, né? Tá, terminei aqui já. Vou contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 aqui. 8, 9. Fazer pra cá daqui até chegarmos aqui. Coloco o quartzo desse jeito. Ok, agora eu vou contar pra cá até aqui. Coloco um corredor aqui e tal. Coloco outro aqui por dentro. Desse jeito, tá certo? Bom, agora aqui eu vou contar 1, 2, 3. Vou levantar até em cima na parede. Certo? Vou fazer o seguinte: a piscina a gente vai aumentá-la até, pera aí, até aqui, ó. Entendeu? Ó, aqui eu não tô tirando. Deixa eu colocar quartzo aqui na parte da terra já. Vai ficar pronto e fica mais fácil pra gente. Ah tá, eu esqueci que é... vixe. Que é esse bloco aqui. Beleza, galera, agora sim. Tá, agora aqui, ó. A gente vai fazer uma divisão, né, que é o caminho pra chegar até ali e tal. Beleza? Bom, e aqui, ó, vou fazer o seguinte, ó. Lã preta. Lã preta e lã preta. Gelo, gelo, gelo. Desse jeito. Lã preta aqui. E aqui no meio. Gelo nisso daqui. É, cadê a porta?
daqui me dá. Uma porta aqui. Agora. Uma preta aqui. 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 Três não. Cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Podemos fechar. Desse jeito. E pra cá também. Tá certo? Olha aí. Show de bola, né? Completaça, cara. Completaça. Tá muito show essa casa aqui. Bom. Continuando. Vou fazer isso daqui agora. E seguinte. Vou tirar isso daqui. Vou colocar grama aqui. Desse jeito. Vocês já devem saber. Grama alta por aqui. Tá? Uma folhagem legal aí. Muito bacana. Show de bola, né, galera? Pois é. Essa casa aqui realmente é incrível. Essa casa aqui é incrível. Bom, temos agora essa parte aqui para mexermos. Aqui em cima eu vou pegar o vidro. Ou, aliás, o painel. Não, vou pegar o bloco de vidro, que é melhor. Vou fazer o seguinte, eu vou colocar vidro aqui. Deixa eu ver. Olha, pera aí, vou pegar de outra cor. Vou pegar um tinte de preto, acho que vai ficar mais legal. Porque essas divisões aqui são meio estranhas. Se você não quiser esse daqui, eu acho que o branco fica legal também. Vou testar com o branco pra ver se não fica melhor. Tá, deixa eu ver. Não, não ficou. Bom, ficou mais ou menos, né? Eu acredito que deveríamos nós utilizarmos o gelo em tudo e não acrescentarmos o vidro, entendeu? Eu acho que o gelo vai fazer o seu trabalho muito bem feito e vai ficar bem melhor. Tá? É... aquilo é preta. Bom, agora... aqui. Deixa eu ver onde que eu vou fazer isso. Pera aí. Acho que aquilo é preta, não. Acho que... não, também quartzo também não. Eu não sei se eu coloco aquilo é preta aqui, ó. É, terá que ser aqui. Então, vamos lá. Um aqui. Um, dois, três, quatro, cinco... 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Aqui. E outra aqui no fim. E agora? Só preencher com o gelo. Vocês viram que não ficou a mesma coisa que no debaixo. Tá? Ficou em lugares diferentes, a lâmpada preta. Pra não ficar coisa assim bem muito simétrica, né? Só preenchei tudo agora. Beleza, terminei. Olha aí como ficou. Ficou muito legal, cara. E eu me amarrei, achei muito massa. Bom. Deixa eu pôr isso aqui pra cá. Vou pegar folha da selva e também... cadê a placa de madeira aqui? Só tem placa de madeira, né? Ó. Desse jeito. E placa de madeira em volta. Vai ficar desse jeito, olha lá. Fica parecendo um vaso, né? Com folhagens e tal. Fica bem massa. Eu pelo menos acho que fica massa. Vamos colocar aqui também, ó. Desse jeito. Uma folhagem legal, né? A... pra cá também. Pera aí. Mais pra cá. E repetir o mesmo processo. E fica assim, ó. Uou!
Incrível. Muito massa. Tá. Aqui a gente usa quartos. É, tá certo. E... a gente faz basicamente o seguinte, ó. Pera aí. Cadê a porta? Desse jeito. Tá? Tipo, vai ficar uma coisa bem diferente mesmo, entendeu? Pega o vaso de flor. E uma flor aí que você goste bastante. Eu acho que, quem sabe, tiver arbusto morto, vai ficar legal. Eu acho que, cara, um arbusto morto vai ficar muito, mas muito massa. Desse jeito assim, ó. Caraca, e ficou mesmo. Olha isso. Ó, eu, pelo menos, achei que ficou. Tipo, não precisava ter colocado em tanto, né? Pera, deixa eu mudar. Vamos mudar alguns. Por exemplo, esse daqui, ó. Eu acho que vou colocar um verdinho. Aqui em cima, vou colocar um verdinho também. Aí, ó, dá uma aparelhada, né? Ah, ficou bem melhor. Ah, sem dúvidas. Muito melhor mesmo. Caraca, velho, essa mansão ficou muito show, velho. Que isso. Beleza, galera, partiu lá pra dentro, pro interior. Vamos fazer as escadarias e tudo mais, né? Vamos fazer algumas árvores aqui lá de fora também. Bom, aqui vou remover toda essa grama aqui de dentro e vou colocar quartos, tá? Logicamente. Então, bora lá. Certo, galera, terminei. Deixa eu pegar aqui o botão pra gente pôr na porta aqui. Beleza. Ah, pro lado de dentro pode pôr no chão. Só que eu não acho muito legal botar a placa de pressão no chão e tal, né? Vai de cada um. Enfim, tá terminado lá. Vamos fazer a escadaria então. Eu iria começar de cima pra baixo, porém eu acho que vou mudar. Vou fazer de baixo pra cima. Bom, a primeira escadaria eu acho que a gente vai fazer aqui, tá? Tem que cuidar muitas coisas aqui. Subir. É, pode ser aqui. Vai ficar bom. Aqui. Então temos a primeira escadaria. Deixa eu trocar isso aqui por isso aqui. Tá ótimo, galera. Olha só, não ocupou muito espaço. Ficou bem bom aqui. Tá da hora. Ficou até bem útil aqui, ó. A gente pega o painel de vidro da cor que você quiser. Eu acho que o ciano vai ficar legal aqui, ó. Ó. Tá ótimo. Certo. A próxima escadaria. Para o terceiro andar agora. Deixa eu ver se aqui. Não. Aqui não pode, né? Porque, né? Por que será? Bom, ops. Eu acho que... aqui terá que ser, galera. Terá que ser aqui. Eu vou fazer... da seguinte maneira. Vixe. Tá. Deixa eu ver se assim vai ficar bom. Olha. O que eu posso dizer? Eu acho que ficou bom. Tá. Aqui. Aqui eu vou colocar a escada invertida. Ou, se você não quiser, se quiser colocar stands ali e tal, você fica à vontade, logicamente, né? Então tá ótimo aqui. Ótimo aqui. E ótimo aqui. Opa, aqui não tem botão também. Ok. E é isso aí, cara. Vamos fazer algumas árvores agora legais. Eu vou usar... cadê a cerca de eucalipto? Bom, onde que eu vou fazer essas árvores? Eu também não sei. Eu acredito que aqui ficaria bem legal, ó. 2, a gente conta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Só uma vez, tá? Eu sempre faço mais de uma vez. Vou fazer uma vez só. Pra ser tipo um pinheiro bem fino, né? Os pinheiros são legais, eu curto. Uma. Fazer dois aqui, tá ótimo. E tá pronto aí, galera. Um tutorial super simples, muito fácil, tá? A mobília eu vou trazer num vídeo separado dessa casa. Ok? E basicamente já tá pronto então. Ok? Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Espero de coração que vocês tenham gostado. Se curtiram, não esqueça de deixar seu joinha, inscrever no canal pra receber os novos vídeos e compartilhar com todos os seus amigos também. Tenho certeza que vocês curtirão demais essa casa aqui. E cara, se você fizer essa casa em qualquer lugar, véi, muito insano, cara. Os caras vão curtir demais.
Olha só, só pra finalizar, pera aí, deixa eu pegar aqui o cascalho, essas folhas aqui. Pra gente finalizar essa parte aqui, ó. Deixei um bloco de grama ali, e aqui você coloca cascalho até aqui, ó, pera aí, deixa eu trazer pra cá. Contorna a casa, ó, desse jeito. Deixa um bloco aqui também. E aqui você coloca cascalho até aqui, até as árvores, ó. Deixa tudo cascalho. E aqui, ó, deixa um bloco que passe... Pera, deixa eu colocar outra... Não, essa folha aqui mesmo. E aqui cascalho. Desse jeito aqui, galera. Deste lado. Tá certo? Então é isso. Valeu e até os próximos vídeos, galera. Falou!